Tá com fome. Mas chora, Nossa Senhora. Gente, como é que vocês estão? Sumi daqui 2 dias, né? Mas é porque eu estou me organizando, reorganizando minha vida melhor, né? Estou vendo quais são as minhas prioridades para esse ano, tomando algumas decisões. Sim, gente, eu estou tomando bastante decisões. Que minha vida está muito desorganizadinha, mas eu estou arrumando, viu, gente? Bom, hoje já tenho algo para mostrar para vocês já, tá bom? Algo que eu queria bastante, mas que eu pensei bastante também antes de estar concluindo isso, porque eu já tinha tido dois e os dois tinham fugido daqui de casa, mas já já eu mostro para vocês. Queria falar uma coisa, gente. Olha só. Já vai curtindo esse vídeo, se inscrevendo no canal se você não for inscrita ou inscrito. Gente, desde 2016, quando eu já tinha emagrecido bastante já, sempre um excesso de pele que eu tenho aqui na minha barriga, uma pelanca que eu tenho assim na minha barriga, me incomoda bastante. Então, gente, eu tinha a falsa sensação de que estava diminuindo, de que eu ia conseguir eliminar sem ter que fazer uma cirurgia, certo? Mas e aí eu tô vendo, gente, assim, que não tá diminuindo, entendeu? Tá tudo igual, sabe assim? Foi uma falsa sensação mesmo que eu tive, sabe? E isso me incomoda bastante. Acabou que eu emagreci e ainda continuo não gostando muito de me ver assim, em pé. Sabe? Porque daí eu vejo que tem isso aqui na minha barriga e isso aqui me incomoda bastante, sabe? E se eu tô assim de lado, tem isso aqui dobrando assim para fora. É uma coisa que incomoda. Do tanto de tempo que faz que eu reclamo disso aqui, gente, se eu tivesse ido atrás pra fazer uma solução disso aí no SUS, logo assim que eu emagreci, já tinha até feito a cirurgia, porque vai fazer 4 anos que eu já estou nessa dieta. Dia 3 de março de 2019, agora faz 4 anos, né? Mas enfim, gente, mas eu sou uma pessoa medrosa pra faca, tenho medo de agulha, tenho medo dessas coisas. Não é assim que ele. Nossa, tenho medo, mas tenho um pouco de medo, sabe, gente? Sabe assim, toda cirurgia tem risco, né? Então, o quê? Aí eu estava assim no banheiro pensando, sabe assim, pensei assim, bom, gente, o que que eu vou fazer com isso aqui, né? Eu preciso dar um jeito nisso, né, gente? Porque se a gente tem um sonho, a gente tem que ir atrás de realizar o nosso sonho, né? E ter um corpo sem pelo menos isso aqui é o meu sonho, sabe? Aí ontem eu tava no banheiro, quando esse ano virou, já falei para vocês já sobre isso. Eu pensei assim, esse ano eu não quero pedir nada, não quero ter nenhum desejo, assim, nada. Quero deixar as coisas acontecerem, porque é isso que eu quero mesmo, gente. Esse ano eu quero deixar as coisas acontecerem mesmo, tá? Desculpe um pouco, eu tô um pouco inchado porque eu acabei de acordar mesmo. Tô trabalhando à noite ainda e eu vou continuar. Aí, gente, onde eu tava no banheiro pensando, tomando banho, pensando, meu Deus, como é que eu vou fazer? Como é que eu vou fazer? Como é que eu vou fazer? Aí eu estava esperando ver quanto que eu vou ganhar esse mês do YouTube, né, gente? Como eu disse aí pra vocês, não é aquele valor assim exorbitante. Nossa, ele tá ganhando tudo isso no YouTube? Não, gente. É quase um salário mínimo, não vou mentir para vocês, é quase um salário mínimo, que eu já falei isso para vocês e eu tô conseguindo tirar isso quase que todo mês. Então, gente, e eu fiquei precisando de tomar a decisão, né? O que eu quero pra minha vida, o que eu quero pra minha vida, e tô tomando essas decisões tudo agora, sabe?
Aí, onde eu tava no banheiro, entrei pra tomar banho, pensei, pensei. Aí já tinha caído o pagamento lá do YouTube, né? Eu já sei quanto que eu vou receber, mas só recebo depois no final do mês, né? Aí pensei assim: sabe o que que eu vou fazer? E hoje eu vou contar aqui pra vocês agora, que eu não vou dar conta de segurar isso. Depois, senão vai chegar aqui no dia e daí eu já vou ter contado tudo já. Então é melhor vocês já vão ver, vai ter descoberto. Melhor eu contar antes pra vocês. Então, gente, o que que eu vou fazer? Eu vou continuar lá nesse trabalho onde eu estou indo trabalhar, por mais que seja longe, badalei, badalá, vou continuar lá, tá? Então, vou contar lá com aquele dinheiro para eu sobreviver, que é um dinheiro mais certinho, tá? Minha mãe me ajuda um pouquinho também. E o dinheiro aqui do YouTube, gente, eu vou juntar. Eu não vou tirar mais, eu vou juntar esse dinheiro para eu estar conseguindo conquistar o meu sonho, que é fazer a cirurgia. Então, lá para o final do ano, no máximo até o início do ano que vem, eu vou estar fazendo essa cirurgia com o dinheiro que eu vou tirar aqui, gente, do YouTube, tá? Aí eu não vou assim ficar assim pensando: nossa, nossa, preciso de dinheiro porque eu vou fazer a cirurgia, preciso. Não, gente, é no tempo que Deus preparar. Entendeu? Então, todos os meus vídeos que vocês começarem a assistir da agora para frente, inclusive esse, já vai ser por conta disso, por conta que eu vou estar juntando meu dinheiro para eu estar fazendo minha cirurgia e vou conseguir fazer com o dinheiro aqui do YouTube, gente. Pensei bastante. Vegas! Ele tá chorando bastante ainda, porque é o primeiro dia dele aqui hoje. Aí, gente, todo o vídeo que vocês veem de agora pra frente já vai ser com esse foco, com esse objetivo. Por quê, gente? Porque é muito caro, custa mais de 8 mil reais, quase 9 mil reais a cirurgia, certo? Ninguém tem esse dinheiro assim de uma hora pra outra e eu tenho algumas outras dívidas que eu tenho que pagar antes de eu estar fazendo isso, certo, gente? Como que funciona aqui pra mim aqui no YouTube? Gente, vou falar pra vocês. Uma parte do dinheiro que eu recebo aqui do YouTube, eu invisto em outros vídeos. Quer dizer, eu pego uma parte do dinheiro e compro materiais para gravar outros vídeos, receitinhas de comprinhas, entendeu? Só que a partir de agora, todo esse dinheiro vai vir do meu bolso mesmo. Não vou tirar mais daqui. Vou deixar juntando para formar uma poupança para eu poder estar conseguindo conquistar o meu sonho futuramente, até no final do ano, no começo do ano que vem, certo? E como vocês já ouviram aí, sim, gente, eu adotei um cachorrinho, certo? O nome dele é Vegas! Vegas! Como Las Vegas, sabe assim? Então, Vegas. O nome dele é Vegas. Ele tá estranhando um pouco aqui, gente. Ele tá latindo assim demais ainda. Demais, mais, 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 mais. Já tinha a vizinha até reclamando que ele não para de latir. Vocês acreditam? A vizinha dos dois reclamando, me mandando mensagem, mandando eu dar um jeito no cachorro. Vocês acreditam, gente, que tem a esse ponto? Se der, vou colocar aí pra vocês a mensagem. Que é isso, né? Como a gente se engana com as pessoas, credo. Então, eu vou buscar ele ali pra vocês verem, gente. Vegas! Vão aparecer ele no vídeo? Aparecer ele no vídeo? Tá bravo? Esse aqui é o Vegas! Ai, ai. Esse aqui é o Vegas, bebê! Meu bebezinho, meu novo bebezinho, você vai fugir? Você não pode fugir, você não pode fazer igual os outros, fugir não. Os outros fugiu daqui, não era aqui que eu morava, era uma outra casinha, sabe? Aí eu não sei se alguém pegou eles. Que foi? Não sei se alguém pegou eles ou... Não, não chora não. Se alguém pegou eles ou eles fugiram, sabe? Esse aqui vai fugir, não. E eu pretendo ter uma outra também. Aí a outra eu vou mostrar depois pra vocês, pra formar um casalzinho e eles não ficar sozinhos. Aí depois eu mandar fazer uma casinha ali pra eles. Vamos ver como é que vai funcionar as coisas, certo? Então esse aqui é o Vegas, gente. Ele tá chorando um pouco, mas já dei comida pra ele já. Que foi? Que foi, meu irmãozinho? É uma companhia pra mim, gente, aqui, né? Eu queria bastante. Eu te esperei bastante, bebê. Um beijinho. Eu te esperei bastante aqui, bebê. Aí agora já é o momento, já, gente.
Está gostando daqui já? Está gostando daqui? Está gostando daqui? Mas ele não para de latir, gente. Acho que está estranhando, né? Por ser o primeiro dia dele. Está estranhando, Vegas? Está estranhando aqui? Você vai se adaptar aqui? Você vai se adaptar aqui? Aí ele gosta de morder também, gente. Agora ele lambeu aqui, mas ele gosta de morder também. Aí pra tentar arrumar uma companheirinha pra ele também, pra ele não ficar aqui só sozinho, né, gente? Que foi? Que foi? Você vê, não para de chorar. Já bebeu o leite, tomou água, comeu? Não morde, não. Não morde. Ele já tá mordendo, gente. Então esse aqui é o Vegas, gente. É o novo morador aqui da casa da Popstar. É um companheirinho pra mim também, né, gente? Esse aqui é machinho, macho. E eu pretendo arrumar uma fêmea também, né? Bebezinho. Meu bebezinho, meu bebezinho. Pra fazer uma companhia pra você, né, Vegas? Pra fazer uma companhia pra ele, gente. E pra apimentar mais aqui essa casinha. Que depois, futuramente, vocês sabem que eu também tenho outro sonho, né? Que é adotar um filho ou dois depois. Encher a casa aqui de gente, cachorro. Ai, ai. Vai ficar do jeitinho que eu sempre quis. Ter uma casa bem grande, né? Com bastante cachorro, bastante gente. Ai, ai, gente. Eu tava. Demorei a tomar essa decisão, viu? Que foi? Demorei a tomar essa decisão, porque a gente tem um cachorro em casa assim, não é qualquer decisão, né, gente, que a gente toma, né? Então, mas aí pensei, ah, que já que o ano virou, então vou adotar um cachorrinho também, né? Não fica mordendo não, Vegas. Eita, mordendo, gente. Vocês gostaram do Vegas? Fala aí pra mim. Se gostaram? Você tá gostando daqui, bebê? Você tá gostando daqui, bebê? Tá gostando daqui? Aham? Tá gostando daqui? Bebezinho. Ali de novo ele. Olha lá. Olha o povo ali te olhando. Olha lá o povo te olhando, pensando: nossa, é, não dá conta de cuidar dele. Não dá conta de cuidar dele. Você é lindo, hein? Ele é lindo, não é, gente? O mototaxista foi buscar ele pra mim antes, já chegou falando assim: nossa, ele é lindo. Ele é lindo. Tomara que ele não suma daqui, né? Mas Deus me livre, ele não vai sumir, não. Não vou deixar pra pôr um chip nele. Então é isso, gente. Hoje eu vim mostrar pra vocês só o Vegas, viu? Curte o vídeo pra mim se você gostou. Se inscreva no canal se você não for inscrita ou inscrito. Um beijão, gente. Fiquem com Deus. Eu e o Vegas ficam por aqui. A gente volta depois, qualquer momento, qualquer hora. Ah! E se você precisar de uma internet Wi-Fi, a internet Wi-Fi que eu estou usando aqui até pra postar esse vídeo, a internet Wi-Fi do Cristiano, é Speednet, viu, gente? Qualquer informação que você precisar, tem mais aqui na descrição, no box aqui de informações deste vídeo. Um beijão, gente. Dá um beijão ali pra eles, Vegas. Um beijão, gente. Fiquem com Deus. E eu e o Vegas volta depois. Bebezinho. Agora vou curtir com meu cachorrinho, que daqui a pouco tá na hora de trabalhar de novo. Né, bebezinho? Tchau, gente. Onde ele quer dormir? Junto com meu pé, gente. Acho que ele tá estranhando aqui, que é o primeiro dia dele aqui.
Acabou de chegar. Agora ficou quietinho. Vegas ele vai se chamar. Vegas. Ai, aleluia, parou de chorar, Senhor. Acordou, bebezinho? Tava dormindo? Tava dormindo? Ah, bebezinho. Te acordei? Vou gravar um vídeo agora pra falar que você tá aqui. Tá? Pode cair.